Me dá. Um pedaço de coisinha. Olá! Tudo bem? Como é que vai você, meu querido? Como é que vai você, minha querida? Tudo bem? Tudo na paz de Deus? Tudo ok? Tudo em cima? Que maravilha! Ótimo dia para você. Que Papai do Céu te abençoe, te dê muita paz, muita saúde. Que Papai do Céu esteja sempre na tua casa e na vida da tua família, tá bom? Vou te pedir, desde já, não se esqueça, por favor, se inscreva aí no canal, tá bom? Hoje temos uma comida muito gostosinha para a gente comer. É, você já comeu batata frita com bacon? Batata frita com bacon. Olha que coisa linda, ó. Vamos ver se está bom, se está gostoso. Batata frita com bacon. A batata frita aqui, ó. Batatinha frita, ó. Muito bom. Ó. Batata frita com bacon. Muito bom. Maravilha. Uma delícia. Mas tá muito boa essa batata frita. Olha, tá muito boa. Ó. Pô, muito bom, muito bom. A batatazinha fritinha aqui, ó. Muito gostoso, né? Aqui, ó. Muito ótimo. Muito bom. Dá pra ver direitinho? Uma delícia. Muito bom. Muito gostoso. Olha. Delicioso. Vou deixar uma palavrinha aqui pra você guardar aí no seu coração, meu querido. Seja você crente ou não, não importa. O que importa é que a palavra de Deus é pra todo o universo. É para todos, seja ele quem for. É, no livro de Josué, capítulo 1, versículo 9. Não te mandei eu? Esforça-te. O Senhor falou para Josué, não te mandei eu? Esforça-te, tenha ânimo. Deus falou para Josué se esforçar. Se Deus mandou Josué ir, é porque Deus é garantir vitória sobre Josué. Que não é para ele temer, nem se desanimar, nem ser covarde. Porque ele ia vencer os inimigos dele, porque Deus estava mandando ele ir. E quando ele manda alguém ir, ele garante e concede a essa pessoa vitória, como concedeu para Josué. Deus mandou você ir, então você vai. Não tema, não seja covarde. Vai porque Deus mandou você ir, mandou você fazer isso, e ele é contigo, tá bom? Tenha fé que se ele mandou você ir, a vitória já é sua, a vitória ganha, tá bom? Fica com Deus, fica na paz, se inscreva no canal. Me dá.